E aí, galera, tudo bom com vocês? É, rapaziada, Tubarão na área aqui pra jogar esse jogo assustador aí. Vocês botaram aí nos comentários aí daquela mini live que a gente faz da estreia, tá, rapaziada? Eu vou estar jogando aqui, galera. Vou estar jogando aqui. Deixa eu tirar aqui, beleza? Deixa eu tirar aqui pra poder ficar como? Boladão. Ó, brota o like aí, se inscreve no canal, marca aquele sininho, que o bagulho aqui é assustador, hein, malandro? É. Grene, galera. Vambora, vambora aqui, ó. Tá, G-Keller aqui. Opa. Mas vamos o que, galera? Vamos pra onde? Ó, tem uns candangos aqui, hein? Vou seguir esse camarada aqui. Ele tá pegando as frutinhas, galera. Tá pegando as frutinhas? Não, tá pegando os doces, né, galera? Vou subir, galera. Vou subir. Não vou marcar aqui, não, hein? Ó, o outro tá... tem três aqui. Tem uns três aqui, hein, galera? Tem uns três aqui, beleza. Sai daqui, rapaziada. Consegue passar aqui? Ó. Pegar aí. Ah! Que susto! Arreto! Sai, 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 sai! Caraca, malandro! Caraca! Putz, grilo, deu ruim! Pra onde que a gente vai? Sobe aqui, Tuba! Caraca! Porra, meu coração explodiu agora, galera. Tá vindo atrás. Tá vindo atrás. É pra onde que a gente vai sair? Vamos nessa porta aqui, galera. Vamos nessa porta grande aqui, ó. Desce aqui. Caraca! Será que ela vem pra cá? Caraca, moleque! Porra, meu coração! Ah, ela veio pra cá, galera! Mete o pé, malandro! Caraca, dá mó nervosão, mano! Daí, na moral! Dá mó nervosão! Mete o pé! É, porque pelo menos por aqui ela não passou, né, rapaziada? Porque tá cheio de doce, né? Ah, mas se ela vier aqui, eu tô lascado. Ela sobe a escada? Que não sobe escada não, hein? Ih, caí! Cara... Mete o pé, turma, mete o pé! Pega os doces! Caraca, mano, daí! Muito assustador, cara, na moral... E ela pegou o outro, né, cara? Não dá pra saber quem é que tá vivo, quem é que tá morto. Aqui ela! Ah, já era, já era! Ah, entrei no lugar errado. Ah, já era! Moleque! Porra, bagulho aí! Calma, o coração dá uma acelerada mesmo, malandro. Pô, morremos, cara, morremos. Vamos ver, ó, tem gente jogando, ó. Vamos ver aqui, ó. O quê? Ué? E... Dá pra pegar o bagulho? Dá pra matar ela, rapaziada? Deixa nos comentários se dá pra matar ela. Vamos ver aí. Vamos ver. O E é ela, tá? Vamos ver ela aí, ó, galera, ó. Caraca, e pegou ele. Já era. Acabou? Acabou, malandro. Aí. Vamos mais uma aqui, galera. Vamos mais uma aqui. E só tem eu? Só tenho... Ah, entrou mais duas pessoas. Pô, tinha que entrar mais gente, cara. Opa, entrou a Mia. Show. Moleque. Pô, caraca, o coração acelera quando dá de cara assim, mano. Pô, mano. Aí, vamos ver. Podia ser eu, né, cara? Podia ser eu. É a Mia, cara. Podia ser eu. Ia ser como aí? Moleque. Agora, galera. Agora. Tamo preso aqui, rapaziada. Tamo preso aqui, ó. Caraca, essa vozinha aqui mata a gente. Tem três fugindo dela. Porra, vi um barulho de porta, mano. Acho que é essa porta aqui que eles abriram. Ei, vamos lá pra cima, né, rapaziada? Vamos subir. Pega os docinhos. Ó, o camarada tá aqui. Ela ali, caraca, ela ali. Desce, desce voado, parceiro, desce voado. Pensei que ele tinha escada, mano. Pensei que ele tinha escada, a escada é aqui. Pô. Agora viemos aqui pra fora, né? Caraca, malandro aí. Na moral mesmo. É, moleque, dá susto, rapaziada. Dá susto. Ela não vem aqui fora não, rapaziada.
Não dá pra pular, não dá pra fazer nada no jogo. Caraca, que bagulho de arrancar o crânio, arrancar o cucuruco. Pega aí, tu. Opa, ouvi barulho de porta. Vamos subir, Tuba. Vamos subir aqui, ó. Enfrentar ela. Olha ela ali. Caraca, rapaziada. Ela vem atrás de mim. Ela vem atrás de mim. Será que dá pra sair aqui? Caraca. Dá pra sair aqui, rapaziada. Vamos ver. Vamos ver. Ela vem, moleque. Eu larguei o controle. Ela pulou a pilantra, moleque. Corre, Tuba. Olha lá, olha lá, ela vindo, olha lá, ela vindo. Tá doido? Mete o pé, cara. Mete o pé porque tá sinistro. Vamos ver se ela vem ainda. Vem mais... Cara, ela vem, cara. Ela vem. Caraca, galera. Como é que eu saio dessa agora, malandro? Ah, a gente anda mais rápido que ela. Caraca, aí. Doideira, mano. Doideira. Vocês são foda, né? Vocês querem ver o Tuba levando susto, né, rapaziada? Cadê os outros putinhos? Parou, parou, parou. Caraca, mano. Daí. Vou entrar na casa, senão não tem graça, certo? Ah! Mete o pé, Tuba. Mete o pé. Cadê ela? Ó, ó, vou ficar paradinho aqui pra ver. Ah! Corre, Tuba, corre! Ih, deu ruim, ah, já era. Não tem saída, ah, meu Deus do céu. Olha lá, pilantra, malandro, pilantra, olha lá. Oh, oh, oh. Vou fugir, vou fugir. Oh, caraca, eu fugi. Fugi. Ah, moleque. Fez graça, ela fez graça. Ela fez graça. Cadê? Cai aqui, Tuba, cai aqui. Ah. Caraca, 5 minutos e 41, rapaziada. Será que a gente consegue fugir dela? Aqui tem um vivo, galera. Tem um vivo ali, moleque. Vocês viram isso? Ah, será que dá pra pegar? Será que dá pra pegar? Fiquei encurralado agora. E agora? Como é que sai daqui? Será que eu consigo subir lá? Não consigo subir, galera. Aí, olha lá. Cara, deu pra pegar pertinho, rapaziada. Mas foi maneiro. Deixa o like aí se você curtiu. Bota nos comentários qual outro jogo que vocês querem que eu traga aqui. Valeu, tamo junto, abração. Fui.